Olá pessoal, tudo bem? Estou passando por aqui para saber se vocês já assistiram o nosso segundo vídeo da segunda rota do Whisky. Nesse vídeo eu falo um pouco mais sobre o Whisky Show. Quer saber o que é o Whisky Show? Clica no link aqui embaixo, assiste o vídeo e te espero na viagem.